Paulo Isidoro. Meteu essa bola para o Raul, na área. Por baixo, chegou ali para fazer o corte. O Neto Gaúcho. Usa ali o pé esquerdo, toca com o Adriano. Teve ali o domínio em cima dele, aparece bem para cortar o Neto. Fez o corte, o São Caetano todo desarrumado. O passe para o Herrera na área com o Neto Gaúcho, que chega primeiro. Não houve nada, segue o jogo, a bola com o São Caetano. Tá aí o Carlinhos Paraíba. Abriu o jogo, olha o Nildo aí. Encarou a marcação, foi desarmado. Neto chegou preciso cutucando a bola. O Paulo Isidoro tá de frente, ajeitou. Fábio Oliveira, antecipação do Neto Gaúcho. E aí insistiu o Dude, cortou. Neto Gaúcho ficou com a sobra. Ah, e agora colocou entre as pernas ali do Fábio Oliveira. Jogada de alta categoria. Aí de pé direito na bola o Velber. Autorizando. Correu, bateu. Bola viajou. Subiu no corte ali o zagueiro Neto. Vai tentar o cabeceio. Vem bola pra área. Vai pintar escanteio. Sobe de cabeça de novo Neto Gaúcho. Corinthians 6 pro São Caetano. Lá vem Corinthians. Acosta. Tentou rolar no meio da área pro Herrera. Chega Neto Gaúcho pra tirar. Vai lá pra cobrança de escanteio. Atos. Tentou de cabeça o Neto. Aí o escanteio do Atos, o cabeceio do Neto Gaúcho. Para a cobrança da falta o Rafael, movimentação na área, ele joga direto, falhou o goleiro. Gol! Neto para o Juventude. 11 minutos do segundo tempo. 0-0 o jogo, vem Fábio Santos, vem São Paulo. E o último toque pelo zagueiro Neto. Abertura pelo lado direito, o Serginho faz a jogada de novo com o Camilo. Saiu o Neto, dividiu na bola. Dividiu com força, mas rigorosamente na bola. Milton Goiano fica na marcação, Miranda tenta fazer a finta, acha o espaço, toca a bola para o Júnior. Momento é bom do São Paulo, faz o cruzamento no meio do caminho, aparece bem o Neto. Para chegar no ataque o Ivo, o passe aconteceu para o Abedinho, o cruzamento bateu no Neto. E ganhou o terceiro, ou melhor, o quarto escanteio aí, a equipe do Juventude, o Neto Gaúcho aí. Chegou rasgando o Fernando. E meio sem querer ligou o contra-ataque aqui. Hamilton, Neto Gaúcho chegou rasgando no carrinho. Recuperando a posse de bola para o São Caetano. De novo o Marquinhos, vem bola para a área. Vem bola perigosa, subiu de cabeça quem corta o Neto Gaúcho. Já vai para a finta em cima do Neto. De novo Miranda, curtiu uma de ponta esquerda. E o último toque pelo zagueiro Neto, fica com escanteio. Marcação do Galhardo, já passou, foi pro fundo, olha o cruzamento. Herrera dividiu, Neto Gaúcho para ficar com a bola. Vai cumprindo bem o seu papel ali o Neto Gaúcho. Aparece na disputa também o Augusto Recife. Lançamento feito pelo Raoni, o toque de cabeça. Número 4. Vai botar na frente e ganhar na velocidade. Tentou o cruzamento, a bola para no meio do caminho. Na marcação ali do Neto. Aí o Jorge Wagner vai com o pé esquerdo, joga a bola para a área. Sobe de cabeça, quem corta é o Neto. Contra-ataque do São Caetano. Sometimes I don't make sense. I am what you never want to say, but I've never had a doubt. It's like no matter what I do, I can't convince you for once just to hear me out. So I let go, watching you turn your back like you always do. Face away and pretend that I'm not, but I'll be here 'cause you're all that I got. I can't face the way I did before. Don't turn your back on me.
na esquerda, o Fábio vai pelo meio. Fábio Oliveira, indo Landu. Adiantou demais a bola, chegou o Neto bem, fazendo o corte, o arremesso é para o Remo. Mancuso partiu na direita, vem um toque para ele. Apareceu a defesa para sair dominando. Quem cortou foi Neto Gaúcho. Põe aqui na esquerda, André Santos, lá vem levantamento para a área, Costa chega primeiro, Neto Gaúcho tira dali. Lá tem o Max do outro lado, tentou o Max. O goleiro foi esperto, foi lá em cima, desviou de cabeça, conduz por ali o Neto Gaúcho. Que bolão do Neto Gaúcho! Entregou para o Mancuso, soltou no comando, tá dando certo, chega a defesa para tirar no momento exato. Já cobrou, entregou para Danilo de Chavorinho, preparou, segundo pau, subiu o Thiago, toque da zaga, Neto, gol! Do Juventude Neto! Aparece para jogar o Alex, Reasco, cruza a bola para Adriano, para a defesa do goleiro. Na sequência, chega ali o Neto, corta. Jackson. Errou o passe ali o Renato. A bola sobrou para o Dinei. Ganhou o lance, mas perdeu na sequência para o Neto Gaúcho. Ela fica ali do pé de ganho. O Aloísio, como sempre, bastante forte. Ganha o lance, toca a bola para o Adriano. O Neto seguro. Era perto da marcação, ele teve que tocar mais atrás. Olha só a tomada de bola do Marcos Paraná. Luiz Carlos vai tentar pegar. Pegada para perigo. Chegou para cortar e o Neto Gaúcho.